Oi, estilosas, tudo belezinha? Então tá bom. Hoje o vídeo é super rapidinho, que é só pra mostrar pra vocês a minha reação a usar esta paleta aqui, da Miss Rose, tá? Cheguei pertinho pra vocês verem, ó. Que ela é tipo uma imitação da paleta da Anastasia, tá? E olha isso, gente. Vocês não têm noção, não, do que é isso aqui. Olha, gente do céu. É muito brilho, é muita coisa linda. Eu não sei falar se a pigmentação parece com a da Anastasia ou não, porque eu não tenho da Anastasia, né? Óbvio, né? Mas, dos iluminadores que eu tenho aqui e das coisinhas que eu faço pra ficar mais iluminado, ele ganhou, tipo assim, disparado, gente. Olha isso aqui. Deixa eu ver se ela não vai estourar a luz. Olha, gente. Olha isso. É muito brilho. Tanto que eu passei bastante aqui pra vocês poderem ver, por causa das luzes e tudo. Mas se eu sair dessa situação que eu estou aqui na rua, o povo vai falar que eu passei manteiga aqui na minha cara de tanto brilho que tem, gente. Vocês não têm noção. Então, assim, não vou falar muito, não. Vem ver minha reação nisso aqui, porque me surpreendeu muito. Mas antes disso, não esquece do joinha da coleguinha, tá? Porque a coleguinha ficar feliz, contente, trazer mais videozinhos pra vocês. E também não esqueça de se inscrever. Se você não é inscrito aqui, tem um botãozinho aqui abaixo pra você se inscrever. E se você se inscreveu, não esquece de ativar o sininho de notificação pra receber todos os vídeos, tá bom? Então é isso, gente. Vem ver minha reação. Vem. Então vamos lá, gente. Vamos passar esse trem aqui. Olha isso. Coisa mais linda. Já passei ele aqui, ó, no meu... Ai, pra iluminar abaixo da minha sobrancelha e no meu cantinho interno também. E já fiquei, tipo, o quê? Coisa mais linda. Vamos ver agora aqui o testezinho, tá? Não estou com iluminador, tá? Esse aqui é só um blush da Vult. Esse aqui, deixa eu ver aqui. É o 06, tá? Que ele tem, tipo, uns brilhinhos. Dá uma cor bem nudezinha. E vamos lá, gente. Eu não sei mais qual que eu vou pegar aqui. Mas eu acho que eu vou pegar um pouco desse e um pouco desse. Parece que nem solta direito. Senhor. Gente, olha isso. Olha. Não é possível que não tá dando pra ver na câmera, gente. Porque eu tô olhando a telinha e eu acho que tá dando pra ver. Meu Deus. É muito. Olha isso. Que coisa mais linda. Adorei, adorei, adorei. Quero 10 dessa. Gente, fica muito lindo. Olha. E olha que eu ainda tô passando com um pincelzinho leque, hein? Pensa se eu tivesse passando com aquele outro pincel mais denso. Ia ficar só o glow. Olha. Se eu sair assim na rua, eu tô me chamar de cebosa, manteigosa. Gente, olha. Eu vou até chegar mais perto, olha. Tô dando pra ver isso. Gente, ficou muito lindo. Ponta do nariz, vou ter que tomar cuidado, né? E parece que quanto mais você faz a fricção, quanto mais você esfrega, mais bonito fica. Não vou nem esfregar muito, não, porque senão eu vou sair daqui uma árvore de Natal. Vocês não estão entendendo tanto que isso aqui é bonito, gente. Amei demais, amei demais. Não tem como eu fazer aquele... demonstrando pra vocês aquele dupezinho, né, de, tipo, Anastasia e ele, porque eu sei que ele parece muito a paleta da Anastasia, gente, olha isso, é idêntico a paleta da Anastasia, tá vendo, ó, ó, não tem como eu fazer porque eu não tenho Anastasia, né, gente, mas, bom, minha primeira impressão foi, tipo, uau, mesmo, gente, então é isso, gente, essa foi a minha reação e realmente essa paleta daqui, ó, essa paleta aqui, me surpreendeu. Sério. Valeu os centavinhos que eu paguei nela. Não sei se eu paguei caro ou barato. Não vou falar o valor aqui, tá? Mas valeu cada centavinho mesmo que eu gastei aqui nela. E ela realmente é muito linda. A paleta em si, ó, ela é muito linda mesmo, gente. Então eu gostei bastante mesmo. E se você estiver procurando aí um iluminador bafo, assim, aquele iluminador que você fala, não, eu quero brilhar igual aqueles da Anastasia, igual aquelas fotos do Instagram, pode comprar com o olho fechado. Que realmente é muito boa. Gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo.